meus amigos de Recife, Pernambuco. É aqui que começa, hein? Explosão que faz barulho, só granada e dinamite. Olha a organização e sente o peso desse time. Alô, Baixada Santista, mó satisfação. Salve Santos, São Vicente, Praia Grande, Cubatão. Vila Esperança, todas as cotas só fala que é isso aí. É o Bolsão, é o Casqueiro, é a Natal, é a Siri. Lá pro alto do morrão eu deixo um salve pros parceiros. José Menino, Vila Progresso, Nova Sintra e o Pacheco. Bater de frente com nós. Aí, rapaziada, salve, salve. Aí, mais uma vez, tô por aqui em Recife, aqui, ó. Sempre sendo bem recebido aqui pelas meninas aqui do fã-clube, aqui, esposa da MC Kawan aí, ó. Certo? Mas se vê pouco, eu venho uma vez por ano, preciso se ver mais, tá ligado? Vim mais no rolê, mas agradeço aí ao fã-clube. Vou tentar resgatar uma camisa pra mim, fazer um rolê. E esse aqui é meu amigo, qual é o nome dele? Kawan. Aí, ó. Kawan do fã-clube também, ó. Tá vendo? O ano passado eu vi, ele tava... Tem que ver, mano. É porque a mãe tá todo dia, não, talvez não perceba tanto, mas eu vi ele menor, um ano depois, a diferença. Salve, salve. Todos meus amigos de Recife aí, tamo junto e nós se encontra. Independente de qualquer bagulho é nós. Fechou, rapaziada? Agora vai. Vira lenha, é o morro do Fontana, São Bento, morro da Penha. Divisa, tiro naval, tudo no ritmo só. Vamos lá pras quatro pistas, é o bonde do Sabuó. Lá na zona noroeste, Areia Branca e a Capela. Divinéia, Mangue Seco, as torres e a Vila Telma. E no bonde da Comporta, última ponte é muita fé. É a Miau, é as casinhas, o Bava, Vila Pelé. Mercado, só terrorista, é o morro do Tetão. É o caldeirão do diabo, é o morro do Rapaziada, lembra daquele vídeo de 2014, MC Kawan, de rolê em Recife? E aí, rapaziada, tá produção na voz? Tamo junto, mano! Ó nós aí de novo, 5 anos depois, agora vamos fazer o mesmo rolê. Vamos na praia lá, os mergulhos, vamos andar, vamos ver o que tem lá pra nós lá. Qual é o nome da praia lá? Porto de Galinha. Porto de Galinha, bora! Vai. É hoje? Olá, mano. Salve. Foi mal. Rapaziada, mergulhão de responsa, moleque. Mergulhão louco, tio. Mano, uma sensação, aquele bagulho é muito louco, mano. Só vocês viram aí, Ponto de Galinha. Legal. Falar que não é daqui, é de São Paulo, do Morumbi. Quem quer lugar bonito, paraíso é ali. Esse aí o MC tá em primeiro lugar, tá em pé, meu camarada, e eu quero lhe avisar. Ele trabalha com rei, eu vivo de boa. Aquele que tá lá é um paulistano, é um legado, é um chapéu pernambucano. Ele tem mais força de que um carro do outro. Você tá vendo um moreno que é bacana, tem ação, tem o bigode fechado, parecendo um caminho. A barriga mole mata a mulher de levar. Promotor ou advogado, partiu mulher bonita e já tá casado. O MC tá desse lado, que é bagunça popular, tem um colar no pescoço, veja aí como é que tá, todo cheio de tatuagem, eu quero avisar. Tá de língua pelada de todas as mulheres beijadas. Ele é
gente bacana. Parece que ele é jogador do Barcelona. Na frente do povo, rapaz, pra cá, pra eu ver o povo lá de lá, que fica fumação, vem pra aqui, meu papo. Aquele que é o rio, quer ver aquele ali. Quem quer ver, vai dirigir. Quem quer lugar bonito, o paraíso é aqui. Esse outro tá aqui, já agora se levantou. Ele tá de roupa preta, parecendo senador. Pode contar o repente com aquele sapo. Quer ter amor com aquele óculos escuro. Não manda mais ter um por futuro. Tem que ter dinheiro no banco, tá vivendo só do duro. Tá em pé, tá bonita. Não sei que o nome é Rita, que é uma bacana mulher. A mão do Deus Nazaré, tá ali, é popular. Gordinha daquele jeito do marido lá, roxão. É que ela está, tá brilhado. Quando eu sou advogado, gosto de mulher bonita também acompanhada. O caneco joelhado e agora se cocorou, ele quase de coca no lugar que ele ficou. Faz uma mulher bonita pra beijar, dar amor. Ninguém não sabe não conta as moças de cabaço. Eu vou voar daqui, só pra vir pra conseguir. Quem tá sofrendo, passa a noite sem dormir. Esse outro tá aqui, que é bacana, tem a sonha artista de verdade. Eu vim na televisão, atento que eu e você, que eu não tô enganado não. Aquela paixão é uma princesa, mas daí não tem fraqueza. Ela é a rainha da beleza. É decente de beleza, é o coco, é a frente, é o dedo, é a mão. Meu galope é de repente, quando o coco tiver ouvido, eu tenho uma boa mente. Tá contente com aquele óculos escuro. Aquele dali vai ter um bom futuro. Quer dar com ele, tem dia até de duro. Esse outro tá em pé, quer descer, tá educado, parecido. Depois é eu, hein? Depois é eu. Você entra comigo agora pra improvisar. Se contar com o galego vai apanhar. Quer que está aí, fica bonita. Quer nem feio, nem bonito. Acho que o meu grito. Você querendo agora, pode pegar na toada que eu entro com você. Vou com Deus, não tem mais nada. Sou o repetista do golfinho, lá. Aquele camarada tá também. Aquele tá debaçando bem. Social de ordem, onde vem. Eu agora eu vou pegar com o rapaz de lá de cá. Você fica daí, toca viola, testar aqui. Eu vou contar com ele pra ver o resultado. Vai. Alô, rapaziada, tu lembra que eu te disse? Eu vou rimar na hora, hoje eu tô em Recife. Então vamos que vamos e para de gracinha. Eu tô em Recife, eu tô no Porto de Galinha. Alô, rapaziada, vamos até de manhã. Aqui quem tá falando é o MC Calvã. Eu sou lá de São Paulo, sou da Baixada Santista. Tô no Porto de Galinha, com os amigos repentistas. Aê! Ai, maravilha. Mas se tu não quiser, se não quiser... Picolé de cachaça, tem morango e caipirinha. Mas tem cachaça mesmo? Tem. Porque eu comprei isso aqui, ele falou, vou pôr pinga. Ele foi pôr, não foi. Acabei com a garrafa dele jogando aqui, ó, porque... Não, amigo, tem cachaça, viu sim? Caramba, deixa eu ver como que é esse negócio aí. E ainda tava de pulmão, ainda vou estar ajudando uma boa causa. Me estou vendendo pra ajudar com a minha faculdade. Picolé, aí sim, hein? Aí você tá estudando o quê? Publicidade. De Curitiba. Publicidade tem alguma coisa a ver com jornalismo? Tem, é comunicação. O tempo é... Isso aqui é caipirinha. Vai encarar. E esse aqui é de morango. Morango normal? Quanto? Sim. Morango normal? De cachaça também? Morango com vodka. Aí, Caio, tu nunca me deu nada, mano. Aí, por que tu não... Agora é hora boa, hein, Caio? Fazer uma boa ação, hein, mano? Ah, presentear aí, o que tu acha? Ué? Vou levar isso aqui. Mas tem mesmo? Vou provar já. E aí? É, mano. Eita! Tem mesmo, vai embrasar isso aqui. Vai, pode ver. É, vai. Tem não, pô? Tem? É nóis aí, ó. Só que ó, ponto, ó, tô falando com vocês, o passeio aqui, tu pode vir sem medo aí, ó. Até o picolé de cachaça tem. E é pra uma boa causa ajudar a nossa amiga aqui na faculdade dela de publicidade, né? Vai ajudar? É. Com certeza, então é por isso. Valeu, Ico. A gente veio pro Rio que sujar a festa deles, pô. O cara trouxe uma cerveja, trouxe. Preparado pro drink? E... Aí, rapaziada, ó, Curitiba, Paraná aqui, ó, qualquer dia, já pensou? Um dia, se Deus quiser, a Coringa vai estar tá fazendo. Qual é o nome da torcida? Pera Alviverde. Eu sou lá da Baixada Santista, eu sou lá da 013. Qualquer dia, Curitiba, na Império Alviverde. Pronto, a Coringa, qualquer dia. Aí, ó, forte abraço pros amigos aí da Império aí. Vamos que vamos. Pode beber, a cerveja tá no gelo, isopor tá aí. Pode sentar, pode comer. Pega um prato aí na mesa para se servir. Se preferir, pegue com a mão. Tá em casa tudo certo, pode relaxar. Tá tudo bem, tá tudo bom. Porque hoje é nosso dia de comemorar. Vamos cantar, vamos bater. Vai queimando todo mundo na palma da mão. E esse lugar tem tudo a ver. Samuel, hein, rapaziada? Samuel aqui, ó, Recife, aqui, ó, Porto de Galinha. Esse é o nome, né?
Outro de galinha. Alô, alô, rapaziada, vê se para de gracinha. Esse aqui é o Samuel, aqui no Porto de Galinha. Aqui é o mestre das fugas e o mestre do desastre. Mano, Samuel, o terror da tatuagem. O bagulho é doido e aqui nós rouba a cena. Samuel faz tatuagem, esse é o terror da rena. Tá ligado, tamo junto. Eu joguei o boné pra trás da maquininha na mão dele, que de verdade também faz. Vai brincando pra tu ver, ele treina e faz, filho. Treina e faz, é nóis, mano. Continua, foto, foto. Maná, maná. Maná, maná.